Esse aqui é o equipamento do Edmar Castelo, lá do Rio de Janeiro. E se trata de um Alan 8001S, é o modelo de transição. Botão de sintonia. Esse aqui já era, tá tudo molenga. Mas deve ter caído de ponta. Triste, né? Ver um rádio nessas condições. Será que esse negócio liga? Será que esse negócio transmite? Vamos ver aqui. Deixa eu ligar meu rádio aqui. Espera aí. Vamos ver se funciona. Alô, alô, alô. Deixa eu ver. Alô, alô, alô. Cara, olha a situação desse botão aqui. Misericórdia. Deixa eu tirar isso aqui, peraí. Tudo torto. Alô. Oi, oi, oi. Coitado do rádio, gente. Puxa vida, fico triste quando eu vejo isso. Olha a situação, quer ver? Vou mostrar aqui. Viu que situação triste? O bichão tá mordido de urutu. Ai, ai, vamos ver aqui no modo USB. Alô, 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 alô. Rádio tá transmitindo meio watt. Oi, oi, oi. Alô, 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 alô. Olha ali a alimentação. Alô, alô. Oi, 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 oi. Alô, alô. Vamos ver se a potência fechada tá influenciando. Alô, alô, mesma coisa. Alô, alô, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Alô, alô, testando. Olha aqui a escala que eu tô na escala de 30 watts. Alô, alô, testando, 1, 2, 3, 4. Alô, alô, teste, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Alô, alô, alô. É, tem por que reclamar mesmo. Vou fazer o seguinte, eu vou verificar o que tem mais de errado aqui, além dos botões. Estão todos tortos, todos, sem exceção. Tudo rodando junto, agarrando. Vamos ver como é que tá por dentro. Basta ser um modelo de transição, tem que estar todo mordido, né? Vamos ver como é que está a situação aqui. Vou ter que medir as tensões, ver o que está acontecendo. Infelizmente não dá para fazer um propedêutico mais ou menos, não. Tem até aranha viva ali. Oh, dificuldade. Rádio bom, rapaz. De bom da vida, covardia ver assim. Eu não dou sorte de ver um rádio desse com câmara de eco. Nem o Midland novo e nem esse rádio que eu vejo com câmara de eco. Sacanagem. Merece. Tá aí um equipamento que me deixa muito feliz quando chega no laboratório. É um rádio que eu conheço profundamente. Gosto mesmo. Eu invisto tempo. Já é 12h30 de domingo. Já era pra estar dormindo. Tem aula amanhã cedo, mas sou apaixonado desse rádio. Gosto do Alan 8001. Gosto dessa versão aqui de transição. Eu acho que é um rádio fantástico. Já fiz as alterações principais nele, liberei para 400 canais, a placa tá lavadinha, tá vendo? Agora tem que vir acabando de reparar, né? Tava com tanto fluxo na placa que eu não consegui enxergar. Às vezes uma solda fria, e lotado de solda fria. Ele tá sem o limitador de áudio, tem que trocar essa gambiarra aqui, tá vendo? Olha só, olha isso. É triste, né? Tem que trocar isso aqui, limpar esse excímetro. Já liberei os 400 canais, acertei a sintonia. Nossa, os capacitores eletrolíticos, o isolamento deles para áudio, tava tudo seco, cara. Tudo seco.
Eu fui medindo o capacímetro, nossa senhora, nada, zero, tava tudo muito ruim, muito mesmo, todos eles, sem exceção. Troquei todos os capacitores do PA, todos. Os capacitores de áudio, troquei modulador, coloquei um modulador decente, liberei a potência desse rádio, nossa, mas ficou muito top. Eu juro que eu queria ter tido esse feeling, essa sensibilidade, quando eu tive acesso a esse rádio há mais de 25 anos atrás. Eu tinha que ter comprado um rádio desse pra mim. Eu gosto muito, pessoal, gosto muito. Eu tenho um Ala 8001, aquele originalzão primeiro. Gostaria muito desse. E ainda vou comprar aquele Midland 8001, que é o final. Ele é um rádio lindo, é um rádio maravilhoso, é um rádio que tem um áudio top. Todos eles. Cada um tem a sua característica, a sua vantagem. Cada um tem o seu defeitinho. Tudo isso é fácil de corrigir. Principalmente para mim, que gosto muito de equipamento. Isso aí não é segredo nenhum. O importante é você conhecer a máquina, saber a que veio e corrigindo os detalhes com amor, com carinho, com atenção. Fazer o bichão funcionar perfeitamente. Agora trocar os escotes, mudar essa iluminação e dormir. Aí eu vou continuar esse rádio amanhã depois que chegar da faculdade. Para você vai ter uma diferença enorme de no máximo um segundo, porque a parte 1 do vídeo vai se juntar à parte 2. Só que entre uma parte e outra eu vou ficar cozinhando aqui as ideias, as vontades de fazer modificações, essas coisas que a gente que faz, que conhece, que gosta, a gente vai fazendo no dia a dia. Eu vou falar uma coisa para vocês. Eu tô aprendendo a tocar violão. Eu sou apaixonado em violão. Eu ainda vou compor uma música. Ainda vou compor um louvor. Eu tô com muita vontade de aprender. Muita mesmo. Aí eu chego lá na aula e ainda tá no preâmbulo ainda. Ainda tá no comecinho. Eu fico com ansiedade de aprender. Na ansiedade de aprender, eu já estraguei a primeira corda do violão. Eu fui usar o afinador, a corda pen. Oh, meu Deus. Tenha paciência. Eu vou te falar, né? Cada um na sua. Vai aprendendo mesmo devagarzinho. Daqui a pouco a gente vai estar fazendo um violão que faz no rádio. Fazendo arte. Até daqui a pouco, viu? O intervalo de agora até amanhã depois da faculdade é de, no máximo, um segundo. Tchau, tchau. Estamos de volta. Olha que legal a tinta com fosqueador. Parece que o negócio está aveludado, bicho. É muito legal. E a ideia é deixar o equipamento com esse visual. Ao menos fica um visual homogêneo. Eu desempenei aqui as... Parece uma tampinha de panela, né? Então, desempenei. Pintei os botõezinhos de preto fosco para dar uma aparência melhor aqui no equipamento. Para você que não conhece esse equipamento e acha que se trata de um rádio que está sendo comercializado hoje, que a gente confunde muito o Midland 8001 com o Ala 8001 e acha que é tudo uma coisa só, não é. Esse rádio é uma versão de transição que foi comercializado de 1987 até 2001. É um rádio que durou bastante no mercado. Contudo, o que precedeu esse equipamento, que é hoje o Midland 8001, é o que está no mercado até hoje, é um rádio totalmente distinto. O objetivo do comércio desse equipamento do modelo mais novo era realmente ser um rádio homologado em todos os países, um rádio adaptável, né, nas legislações, e é possível fazer isso sim. Eu comentei isso logo quando eu tive a oportunidade de ter um rádio daquele em mãos. Fiz todos os testes possíveis e, de boa, é um rádio que se aprova facilmente, utilizando inclusive a licença de homologação que ele tem em outros países e principalmente no país de origem. Fato é que a gente tem que se remeter lá para trás, no Ala 8001. Primeiro rádio que saiu, modelo tipo exportação, com câmara de eco, um rádio com 271 canais, com os botões de borracha, o seletor de canais no meio, um rádio realmente elegante. Só que quem possuía esse rádio no Brasil eram as pessoas com melhor poder aquisitivo, porque se trata até hoje de um rádio mais caro, de um rádio mais elegante, diferente do que a gente tem. É melhor? É pior? Cara, é distinto, é diferente. Não dá para poder avaliar se a CTE faz um rádio melhor ou pior, usando como régua que a gente tem hoje. Porque hoje os equipamentos são MOSFETs, os escotes são novos, são uma filtragem fora de série. Então, se você for comparar o Alan 8001, aquele primeiro que saiu no mercado em 1980, com os rádios de hoje, o Alan perde um pouco. Por quê? Porque é um rádio que ainda trabalha com transistores bipolares, enquanto os atuais trabalham com MOSFETs. A filtragem dos mais antigos
era uma exigência, hoje é outra muito maior. Então, os rádios que têm a mesma nomenclatura, como o VR9000, o Megastar 990, esses rádios evoluíram e mantém-se o mesmo nome e o mesmo modelo, com uma ligeira mudança numa letrinha, tipo MG990TW, né? Antigamente não tinha o TW. Qual que é a diferença disso? Hoje em dia você tem um TW e você tem um rádio MOSFET. O mais antigo não era MOSFET, era concorrente direto desse modelo com uma placa de estrutura muito semelhante. Diferenças: esse rádio não tem CW. Os rádios da CTE são direcionados à faixa do cidadão, ao Citizen Band, e não tem CW. Então não tem essa confusão de você comprar um rádio para utilizar ele em outra modalidade. Por exemplo, eles fazem rádios com faixas e bandas exclusivas. Então, se você olhar lá para trás no ALA 8001, a preocupação que tinha na fabricação daquele circuito para o tipo de uso e para o tipo de cliente que eles atingiam era uma coisa completamente distinta do que a gente tem hoje. Por quê? Porque você pega um VR9000 da época, você vê um rádio daquele trabalhando com no máximo 28, 30 watts. Enquanto um ALA 8001, você botava ele na ponta do bambu e dava 49, 50 watts. Com o quê? Com o mesmo tipo de tanque final. Contrariando tudo e todos os esquemas que a gente pode imaginar. Por quê? Porque existiam alguns segredinhos de fabricação que faziam com que os picos de transmissão desse equipamento pudessem ser bem mais elevados em comparação aos equipamentos da concorrência. E era muito fácil você escutar uma pessoa modulando com um ALA 8001 e notar que o áudio tinha uma pegada diferente. Por que que tinha uma pegada diferente? Porque esse equipamento, o primeiro ALA 8001, não esse aqui, o primeiro ALA 8001, ele utiliza, na verdade, uma câmara de eco que dá um punch, uma pegada a mais no áudio. Por que isso? Porque uma câmara de eco analógica tinha um outro circuito de áudio, é um circuito que entra dentro do outro, que entra dentro do outro, entendeu? E a pegada do áudio, a presença, ela fica diferente. A cápsula de microfone, uma qualidade fenomenal. Então você tem uma série de recursos técnicos disponíveis num só equipamento que tinha como objetivo fazer o cara que está utilizando o rádio ficar super feliz. Uma banda passante com 1.7K, um rádio bastante estreito. Por que isso? Porra, você não tem noção, um rádio mais estreito, com a potência mais ou menos, ele consegue ótimos sinais. É muito normal você escutar a modulação de um ALA 8001, não estreita, mas super forte, chegando no final de escala. Enquanto você escutava outros equipamentos, na época ele fazia concorrência direto com o Cobra 148, com o Superstar 3900, com o VR9000, com o Megastar, e esses equipamentos não conseguiam o mesmo rendimento do 8001. Por isso que esse rádio ficou famoso naquela época, porque é um rádio que fazia realmente uma transmissão diferente. Alemão, então na época, se eu mudasse o tanque final dele para MOSFET, a única coisa que você iria mudar, se mudasse o tanque final para MOSFET, é aumentar um pouco o rendimento do rádio, nada mais. O rádio já é excelente por si mesmo, tem um esquema elétrico, sim, muito, muito semelhante com os rádios da concorrência, só que tem pulo do gato. As bobinas toco não são com o mesmo corte, os valores não são idênticos, então você nota que o funcionamento do rádio, ele é diferente. Tão logo descobriu a possibilidade de uma internacionalização de um modelo que pudesse ser comercializado em vários países, lançaram esse modelo. Por que que lançaram esse modelo nesse esquema de bloqueio de canais? Por que que esse rádio ele sai com 40 canais? Porque a intenção deles, da CTE, era homologar esse modelo em diversos países com legislações diferentes. Só que eles colocaram esse rádio de uma forma assim, um pouco complicada de ser homologado. Por quê? Porque ou você tem 40 canais ou você tem 400, entendeu? Não tinha um meio termo. No Brasil, por exemplo, hoje são 80 canais, mas não se pensava em ter 80 canais em 1980, 1990, tampouco 60. Então o Brasil foi e é pioneiro nessa quantidade de canais. Ele é o país que mais conseguiu lograr sucesso com esses investimentos em abertura e ampliar canais, né, para a gente poder utilizar. Embora eu acho que até os 60 está de bom tamanho, a gente tem 80. Show de bola. É um passo a mais para o nosso uso, né? São opções a mais para a gente. Mas então, eles limitaram esse rádio entre 40 ou 400 canais. E esse equipamento, ele emite espúrios.
elementos espúrios, principalmente em FM. E algumas coisas na época não eram permitidas. Por exemplo, câmara de eco, Roger, Bip, foi o que impossibilitou que esse rádio pudesse ser homologado no Brasil. Muito tempo depois, pensou-se em um rádio que pudesse ser mais versátil e que tivesse uma estrutura mais barata. Então eles pensaram em quê? No Midland 8001. Então, o que eles pensaram? Vamos tirar esse estigma do Alan, que é um rádio mais potente, que é um rádio que tem um pouco mais de espúrio, se a gente for pensar em homologação, que é um rádio com a banda passante estreita, que tem eco, tem bip. Gente, eco e bip em 1980 é uma coisa impensável, não podia, de jeito nenhum. É, quando a gente comprava um microfone com eco na rua, nossa mãe, quem escutava era assim... Pra você ter ideia, na minha época, quando eu comecei no rádio, quando uma pessoa chegava assim na frequência e comentava, poxa, eu preciso de uma fonte mais forte, alguém tem uma fonte para poder vender? Pô, qual que é a aplicação da fonte que você quer? A pessoa não podia falar. A gente sabia que a pessoa queria uma fonte para usar um amplificador linear, mas a pessoa não podia falar porque tinha censura. Tinha gente na frequência que dedurava, entendeu? Pro Dentel. E o pessoal corria atrás mesmo, o Dentel batia na sua casa mesmo, verificava mesmo. É pagar uma taxa de fiscalização para ser prejudicado. Até hoje é mais ou menos assim que funciona, né? A gente paga uma taxa de fiscalização não para os caras fiscalizarem o que eles devem fiscalizar, mas para poder vir na sua casa e te prejudicar. Então, voltando aqui para o assunto, eles queriam um equipamento que pudesse atender a demanda geral. O que, que eles fizeram? Fizeram o Midland 8001, que é um equipamento que não é nem de perto esse, nem de perto o primeiro. É um equipamento de altíssima qualidade, com a potência um pouco mais ponderada, um áudio muitíssimo bom, com todas as funções funcionando. Por quê? Porque o leitor de modulação desse rádio, desse modelo S, e do primeiro Ala 8001, não funciona direito. Não funciona. Ele tem uma plaquinha de acoplamento muito semelhante a plaquinha que é utilizada nesses instrumentos aqui que a gente faz a medição de modulação. Só que não funciona direito, porque isso é um pulo do gato. Então a gente tem que corrigir esse defeito, tanto no primeiro modelo quanto nesse modelo de transição, sendo que no Midland 8001 novo isso já é corrigido. Então você tem no mercado hoje, se você for comparar o primeiro Ala 8001 com esse de transição, com o que a gente tem hoje, você pode entender o Midland 8001 novo como um rádio de altíssima tecnologia que pode sim ser homologado no Brasil, tem toda e completa condição para isso, e em qualquer outro lugar do mundo também. Ele foi feito para isso, para ser um rádio legal, de legalizado. E você pode usufruir disso. E se você quiser comercializar esse rádio no Brasil, é só você correr atrás da documentação que vem da Europa e dá a entrada, e você consegue comercializar como rádio homologado sim. O que você não consegue homologar é esse modelo e o primeiro. Por quê? Porque foram construídos sem essa preocupação de responsabilidade com legislação. Agora, em questão de uso, esse rádio ele vem de fábrica com 40 canais, ele vem de fábrica com 7 watts. Poderia ser homologado? Poderia, mas supriria a necessidade? Depende do laboratório de aferição. Se você colocar ele no analisador de espectro, você vai ver que tem uma sujeirinha no espectro. Então, a gente consegue, eu, por exemplo, consigo acertar esse problema? Eu consigo. Mas imagina você comprar aí 1 milhão de cópias e ter que acertar 1 milhão de cópias. É caro. Então, isso é uma coisa que deveria vir de fábrica, né? E esse problema no Midland novo não tem. É um rádio que tem uma potência mais ponderada, é um rádio mais bem filtrado. Tem os componentes todos em blocos, em separados. Não que esse rádio não seja assim, mas aqui tem uma miscelânea, tem uma confusão de componentes, de reajustes. Vamos colocar um trimmer junto com um cristal, porque está oscilando errado. Você está entendendo? Um montão de coisas que não era para estar aqui. Então você pega no Midland novo, não é assim, é um rádio, são duas placas separadas. Ele poderia inclusive vir menor, ele poderia vir com esse tamanho aqui, bem mais encurtado, se colocasse uma placa em cima da outra. Claro que ia dificultar muito a nossa vida enquanto técnico, mas estou falando em relação a tamanho e tecnologia. Mas não quiseram mexer no tamanho, e eu ainda hei de ter um rádio daquele, acho lindo. Alemão, por que você não teve? Cara, não tive tempo ainda, realmente não tive tempo. Então, eu quero comprar aquele rádio, fazer o meu serviço naquele rádio, que é o melhor. E eu gostaria muito de ter esse modelo aqui também. Só que eu só encontro esse modelo aqui mordido, sabe? Muito mordido, muito, muito. O último rádio que eu peguei aqui, que estava muito bom, era o rádio do Manuel. Mas o Manuel não vende o rádio dele, não. Tá lá na Bahia, meu amigo. Então, gente, é o seguinte.
É um equipamento excelente? É. Você não pode comparar nunca um equipamento desse aqui com um equipamento da Voyager, com um equipamento da Ranger, porque você está falando de um equipamento com o toque, com a sensibilidade de um povo que gosta de coisa de qualidade. E outra, o povo europeu não é só uma questão de gostar de material de qualidade. Esse rádio, ele é o mais potente da categoria na Europa. Você não consegue encontrar um rádio lá que tenha mais de 7, 8 watts. É muito difícil. A não ser que você compre um Ranger. Mas os Rangers não são fabricados na Europa. Eles são fabricados em outros países e são comercializados lá. Mas um rádio legítimo de lá, esse aqui é uma paulada, tem um áudio top. Original, acabei de falar aqui, né? É um rádio com 40 canais, é um rádio agarrado, é um rádio que, na minha opinião, não presta. Mas depois de preparado, nossa mãe, dá um rendimento fenomenal. Eu gosto muito. Então, vou te mostrar aqui rapidinho só a relação aqui de bandas, ó. Banda A, banda B, banda C, banda D, banda E, banda F, G, H, I, L e volta na A de novo. Então, são. Assim, muitos canais, muitos canais. Eu lembro que na época que esse rádio foi lançado, eu fiz uma postagem lá no blog, mas e dificilmente chegaria no Brasil e custei para poder ter um rádio desse em mãos. E é o que eu falei, eu gostaria muito de ter um modelo desse porque eu acho um rádio muito legal. Ele tem essa vantagem de ter ou o frequencímetro ou o seletor de canais. Tem só que acertar a frequência aqui ainda, tá? Tá meio pirada e o VCO tá dando uma oscilada lá na primeira banda, quer ver? Ó, quando você coloca aqui do canal e você liga mais 10, olha lá, já não voltou. Não voltou assim. Eu sei que você vai muito lá embaixo e ele meio que pira. Deixa eu ver aqui no dígito 1. Ó, ele tá oscilando aqui, tá sem antena. Não, agora tá funcionando, mas ele pira porque não tá certo ainda. Fiz a abertura de canais, mas não acertei os demais componentes que deveriam ser acertados. Mas só para você ver, é um rádio que você tem aqui a opção de verificar canais, tá vendo? Por chave de toque ou de ficar na frequência. Quem está acostumado a verificar a frequência como eu, vou por aqui. O Midland 8001 novo tem a mesma configuração. É a mesma coisa, ou frequência ou canal. O primeiro Alan 8001 ele tem a frequência e o canal. São recursos e aparências um pouquinho diferenciadas. Então proceder agora com a unificação da sintonia, começar com acerto de frequência, tanto das primeiras bandas quanto das últimas. Substituir aqui o varicap da última banda, porque não está oscilando. E equalizar aqui as potências para deixar o rádio certinho, desde a primeira banda até a última. Então vamos aos testes, vamos ver como é que esse rádio ficou. Ó, ganho de microfone aberto, potência aberta, amplitude modulada, alô testando, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 45,7 watts em amplitude modulada. Vamos ver agora no modo SSB, esse radinho ficou brutal. Alô, alô testando. Alô, alô, testando, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, alô, alô, teste, 55 watts em banda lateral. Te mostrar agora, modo SSB 1234, fazendo a mesma leitura que eu fiz ali na MFJ 123, 123. Alô, alô, testando 1234, 1234. Olha o rendimento dele em SSB. É muito áudio, ele te dá uma potência muito boa. E outra, é um detalhe muito importante que vale a gente frisar aqui. Esse rádio, ele já é assim de fábrica, só que ele sai para ser comercializado todo ponderado. Qual que é o meu serviço aqui? Acertar o equipamento e abrir as torneiras dele para que ele possa trabalhar livremente. É um rádio reconhecidamente potente na Europa. Pessoal, se você der uma verificada na internet, se você der uma observada nos tópicos, nos sites americanos, você vai notar que em todo lugar que tem matéria sobre esse equipamento, o pessoal fala que ele é um colosso, é um rádio muito forte, é um rádio que tem um rendimento muito grande. Na Europa, todo mundo fala bem desse rádio. Por quê? Porque ele realmente é um rádio que surpreende, é um rádio muito além da conta, muito além do seu tempo. Quando no Brasil a gente nem tinha acesso à rádio com MOSFET, já tinha esse rádio com MOSFET. Entendeu? Então, um rádio com saída MOSFET não é novidade, não. O precursor de todos esses rádios foi esse rádio aqui, essa versão de transição. A única coisa que eu fico assim meio
meio pensativo, mas eu compreendo, é porque o Midland novo não vem com duplo MOSFET na saída, entendeu? Com um excitador de dois transistores para poder trabalhar com mais potência. E ao mesmo tempo eu penso que ele já saiu com esse esquema de fábrica justamente para ter uma possibilidade muito maior de ser homologado, de ser aproveitado, de ser muito bem vendido e ser comercializado no mundo inteiro. Eu acho que a indústria que fabrica esse equipamento, ela quer ganhar dinheiro, ela não está preocupada com potência. Quem está preocupado com potência é a gente, que gosta, que é apaixonado por rádio. Mas você viu, um equipamento que, depois de tantos anos de uso, olha lá, se você abre as torneiras dele, olha lá, 55 watts em SSB, e ele não fica jogando para cima ou para baixo, não. É de uma precisão ímpar, um ótimo equipamento. Vamos verificar então a demodulação do equipamento, tá o conector certo, modo certo. Alô, Bagdá, olha a porrada. Alô, Bagdá, 100% de aproveitamento em tudo. Alô, Bagdá. Ô, radinho bruto. Vamos ver se tem espúrios. Eu vou sortear as bandas aqui então. Deixa eu ver. É banda demais? Ou a gente faz em todas? Vamos fazer em todas então. Pera aí. Vou pegar aqui o gerador. Passar a mão por debaixo do tripé. Ou luta. Vamos lá então. Show, banda A, banda B, banda C, banda D, banda E, banda F, banda G, banda H, banda I, e banda L. Você nota que na banda A e na banda L ele está transmitindo menos, tá? Sim, está transmitindo menos, porque ou você equaliza ele como uma senoidal, ou você vai nivelar tudo por baixo, ou tudo com nada. Essa é uma das características desse rádio, porque ele tem canais demais e as bobinas dele não preenchem todas as frequências. Você não consegue equalizar tudo 100%. A primeira e a última você vai perder, mas não tem problema não. Dificilmente você vai usar essas duas bandas. Você vai usar muito a banda D e a banda E. Aí. Perfeito, agora modo SSB. Show de bola! Você lembra o consumo desse rádio? Tava dando 1,5 ampere, ou meio ampere, sei lá, acho que era tão pouquinho que tava até ruim de mensurar. Pera aí que eu quase derrubei o tripé aqui. Agora modo amplitude modulada. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 4. Deixa eu desligar o monitor de serviço. Portadora. 3 amperes de consumo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, com mais de 6 amperes quando você fala. Agora eu vou abrir a potência do rádio. Então temos quase 6 amperes, falando temos quase 9 amperes. Show de bola. Agora modo SSB, olá frequência, alô testando, olá frequência, olá. Temos 12 amperes de pico. Vamos ver aqui quanto que a gente tem constante. Um rádio com 55 watts, 9 amperes constante. Rapaz, seu rádio deu muito rendimento. Vamos lá, lembra que eu te mostrei no WhatsApp? Vou te mostrar aqui agora. Ó, ganho de microfone em 10 horas. Olha ali. Alô, alô, testando, 1, 2, 3, 4. Alô, alô, teste, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Não vou nem passar desse ponto. Olha a agressão. Alô, alô, testando. Alô, alô. Vamos ver se está na frequência certinha. Primeiro, amplitude modulada. Perfeito. Agora, USB. Perfeito. De novo. Agora, LSB. De novo. Em cima.
Agora que a gente vai deixar o negócio mais complexo, vou te mostrar como que você vai ser escutado agora do lado de lá. Olha a sua transmissão, como é que penetra. Alô, alô, teste. Olá, frequência, olá, frequência. Aqui é literalmente o que vai sair do lado de lá. Alô, alô, teste. 1, 2, 3, 4. Alô, testando. 1, 2, 3. Alô, Bagdá. Vamos demarcar então FM. Portadorando FM, falando ao microfone. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vamos ocupar espaço no éter. Alô, teste, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vou mudar para M agora, você vai ver que ele vai ocupar um espaço lateral. Não é a mesma coisa lá. Alô, testando, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Agora a gente vai ocupar o espaço de USB. Alô... Olha isso, é lateral, cara. É diferente, ele demarca um ponto diferente. Ou seja, ele está ocupando um espaço... Só que tá ocupando esse espaço totalmente diferente. Vamos lá. Do outro lado. Olha isso. Vamos voltar aqui pro outro lado de novo. Ó. USB. LSB. Vou voltar para USB. Agora amplitude modulada. Olha como é que a amplitude modulada é a junção dos dois. Agora volto para USB e depois LSB. Viu só o equilíbrio? É muito interessante. E mais interessante ainda é você utilizando para poder falar. Você está falando, você vê que a marcação que ele tem no éter é totalmente diferente. Ali é sua voz ocupando o espaço, a largura de banda. Agora fazer a mesma coisa no modo FM. Pronto, estou no modo FM. Você pode ver que ele ocupa, ele aproveita um pouquinho mais. Por isso que o pessoal gosta de fazer DX em FM. Porque você ocupa aquela faixa todinha e você aproveita ela de certa forma. Muito show, né? Abriu um pouquinho a potência do rádio. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pode ver que ele ocupa mais, ele marca mais o éter. Agora, amplitude modulada, você vai ver que é diferente. Ele só vai ocupar quando você falar. Ele vai alargando a faixa e comprimindo a faixa à medida que você fala. Se você só portadorar, você vai ver que vai ficar só uma marquinha ali. Eu vou parar de falar, ó. Tá vendo por que o AM ele é mais gostoso de você usar? Porque ele não te dá problema. Agora, se você tem um equipamento, quer ver um exemplo? O Hanover. O Hanover ele parou de vir com FM por quê? Porque no FM ele emitia espúrios. Isso porque o pessoal não viu os outros modos, né? Mas no AM ele não emitia espúrios. E o teste feito pelo laboratório de certificação foi um teste só em amplitude modulada. Se eles fizessem um teste em SSB, o Hanover não passava. Todo mundo cansou de ver aqui Hanover espalhando para tudo quanto é lado. Colocava aqui no espectro o Hanover, ele ia espalhar de ponta a ponta, entendeu? Ele pegava, começava a espalhar no início da faixa dele em 25 e espalhava até 30. Então você tem que fazer um baita de um trabalho para você conseguir conter o equipamento. Enquanto um rádio é mais novo, que não tem esse problema, você nota aqui que ele está direitinho, sem ocupar. Aí você imagina, você pega um equipamento desse aqui, ó. Vamos passar aqui para amplitude modulada, ó. Só portadorei. O pouquinho que ele marcou ali foi o que eu falei, tá vendo? Agora você passa para FM. Se FM tiver um pouquinho de espúrios, ele vai ocupar a faixa lá. Olha como é que ocupa a faixa com força. Por isso que se um rádio tiver espúrios, ele for para um laboratório de certificação, o FM dele é reprovado de primeira. Então, qual que foi o intuito e o conselho que o pessoal da Hanover teve quando foi certificar o rádio? Olha, se você não quiser ter problema, desabilita o FM, porque o rádio passa. Porque o AM dele presta. Mas o FM dele não presta. É porque, eu falo e repito, laboratório de certificação costuma, é sorte, não verificar o SSB. Porque se verificasse o SSB dele, o Cobra 148 não passava, o Hanover não passava, um montão de rádio que tem no mercado não passava. E é isso aí, meu querido. Seu rádio está pronto. Obrigado aí, viu? Valeu a confiança. Ele levou o rádio lá na faculdade, na saída da minha aula. Obrigado. Tenho certeza que esse rádio vai me representar onde você estiver. Fico muito satisfeito de poder ter te servido, tá ok? Precisando de alguma coisa, você que me acompanha também, se tiver um rádio desse, eu tenho um prazer imenso em trabalhar com esses equipamentos. Meu telefone está aqui na parte superior do vídeo. Tendo dúvida de serviço, envio a mensagem, com certeza
eu vou responder. Um abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. We'll be right back.